Visão, rapaziada, mais um vídeo pra vocês aí, mano. Já deixa o like, se inscreve no canal aí naquele pique e ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo, porque eu posto vídeo todos os dias, mano. Então amanhã nós tá aí de novo, tá ligado? Tô trazendo uma partida completa pra vocês, brabíssima. Então tamo junto, rapaziada. Aguardo vocês amanhã e é nóis. Fé. Não era suporte, P7. Essa partida eu vou jogar de bind. Ou não? Eu que vou jogar de bind. Tu não era Cara, suporte, podia P7? o outro lado, me diga. Pô, mano, eu só vou pegar as bites mesmo. Não quero nada da Arezzo, não. A gente pode ficar pra tu aí, chefe. Papo é reto. Porra, cara! Não, acho que não tinha. Aí, ó, joga muito. Posso usar? Não, irmão, eu tô sem vídeo. Ai, dá mole pra mim pra tu ver se eu não meto baixo. Não, o que tá back baixo. Papo do amigo, mano. Quantas balas de RPG, B? Tô com 78 no teu popô. Sabendo que tu não vai gastar 20. Ah, eu tô com 78. Ah, qual o problema, cara? Que eu não vou gastar 20, mas pelo menos eu tô com bala aqui, cara. É, e tu, tá com bala aí, né, mano? Eu tô. Qual foi, mano? Ai, ai. Pô, chafão, tu tá sem Kelly, ali? Tu joga de Kelly. Daí bota aí, rapaz, é pra... Eu se divirto. Ele o quê? Alguém achar 4x aí, eu quero, valeu, mano. Que tu fala quando eu te pulo? Ih, fica quietinho ele, mano. Olha lá, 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 lá. Mó vacilão. Essa aí foi o ar de ser, olha. Essa aí foi mãe. Eu se livre. Lança essa aí que eu tô querendo lançar também, Eric. Vai. Olha pra onde eu te colo. No PC, mano, olha lá, lá. Tá mesmo, mano. Essa daí tem nem como, né, mano? Essa aí, aí tem nem como, não, mano. Não, essa daí tem sim, GB. E ó, Vicky, cara. Longeão, vem. Aí, ó, tão me telando aqui, ó. E aí? Dropa essa arma aí, Lu. Dropa essa arma aí. Eu já vou voltar a luciar. Dropa essa arma aí, Lu. Se nada tivesse acontecido. Olha lá. Só. Ah. É uma brincadeira de mau gosto. Calma, que é uma brincadeira gostosa. Bora, time. Cadê esse chicandão? Bora, time. Torcendo? Ah, qual o problema? Mas aí. Só perguntando. Saiu o cara não, hein? Ah, escote comigo. Pô, mas aí na também? Ponte, negativa, mas ponte. Também? Aí como é que... Faz... Já peguei a visão. Bora. Para, um tiro marcado. Ah, eu ia deitar ele, tu saiu dando tiro, PC. Tu é maluquinho você, PC. Tu jogou pra direita aí, pra onde tu foi, amigo? Deitei um da direita. No gelo. Vai ser finalizado. Pam. Caô que eu matei o tubarão. Dois sem cara aqui comigo colado. Tô olhando pra ele. Detei? Tá aqui comigo. Detei um marcado aí da direita. Deu esse marcado aí. Da direita, detei. Não tô contigo. Ganha esse cara aí, Ravi. Ganhou, Ravi. Detei ele. Tomei muito tempo, mas era de. Fui esquerdo, um. Tá, mano, esse cara. Tem nada. Mais 40. Tem um de cadastro nele também. Matei. Joga muito, Ravi, aqui. Que suporte que eu dei agora, mano. Caraca, moleque, tu for olhar meu percurso todo aí, tudo que eu fazia tacava um gelo, dado que eu tinha muito gelo. Aí tem Evelyn aqui na Casa Branca, bora! Fui. F aí, fui. Vem, F aí, fui, irmão. Por isso que eu tô matando muito hoje, cara. F aí, fui. Ih, squad todinho de costa pra mim. Vem. Todo mundo de costa pra mim, moleque. Aqui na minha reta aqui. Inimigo à vista. Ih, mó tropinha maneira. Vem. O da esquerda, da esquerda. 3, 2, 1. Inimigo à vista. E aí, P7. Vamos direito. Não fala o que tu não sabe. Você não fala o que você não sabe. Tô com gelo, Rabi. Tem cara na esquerda lá, P7, tá ligado? Deitaram ele. Dropei um. Deitaram ele, tropa. Foi vocês? É dois squad. Outro squad. Mataram. Joga daí. Madeira, vem. Peguei. Cuidado só. Um jogou pra direita aí. Poxa, eu tô pinando tudo. Deitei um marcado à direita. Parece, velho. Desce logo. 120 o outro.
Sai na frente, P7. Ah, e é P. Tá topinando muito. Ah, vou fazer o jogo aqui, relaxa. Tira a atenção deles aí, vou descer com o tiro. Desci. Um tiro marcado. 120 de outro. Da esquerda. Um tiro da esquerda. Da direita. Da direita tem um tiro, um tiro. Tiro marcado aqui. Um tiro. Eu tenho marcado da direita. Outro comigo. 120. Até. Esse papo pode ter dado onde a gente vê. Cara, pinando muito, moleque. Moleque, sabe muito ruim, moleque. Eu tô no cap todo mundo de 30, cara. Moleque, não tem gelo pra avançar. Cara, tô pinando muito. Mas eu quero. Se você tem o cap na mira, velho. Acho que é assim, aqui, velho. A mãe vai ser mais ruim de parada, se tirar dia. Eu tô de olho com essa mão. Eu tenho, acho que tem. Dropei DZ. Inimigo à vista. Não é inimigo, não, mano. Marco errado. Tô com. 12 gelo. 3 bombas. 12 gelo. 3 bombas aqui. 3 bombas. Vou dropar gelo. Vou dropar gelo. Nós pegar essa positiva aí, né? Toma aquilo. Toma aquilo, que gelo, meu pé. Nós pegar essa positiva aqui, nós segurar ela. Pega a granada. Dropei aí, cara. Aí atrás aí. Dropei 5 gelo. Eu tô com 2 gelo, velho. Quem que é aí, velho? 2? Tô com 5. 5 gelo. Tem rambão no drop. 4 gelo. Cara em cima de faca. Vem pra esquerda, mano? Bora. Isso vai vir um cara de clock, de guarita. Provavelmente vem. Ah, é, provavelmente. 17 vir. Já hoje, hoje é quinta-feira? Quinta. Ah, dia 9, 8, 7, sei lá. Esse cara tá em cima de faca. Deve tá. Ah. Tá virando agora. Tá, velho. Olha o drop. É, né? Pode ser guarita aqui, velho. Quer puxar logo pra faca, meu velho? Bora puxar. Cai pela esquerda, não? É em cima mesmo, Olha o drop, é em cima mesmo. Aí, na direita, mirando a gente, direita. Um pro marcado, um pro marcado. Talvez esse aqui. Sabe, derrubou de quê? A C80? C80, mó porradão na não, cara. Não, o Luke. Derrubou ele a C80. Vai finalizar então, você vai. Não, já foi. Olha, alguém ridícula, cara. Amigo com veneno. De baixo pra cima, chefe. O cara é um drop. 7-7. Um drop. Bora focar os caras que vai descer de push aqui. Bora. Mas aí os caras vai focar em, neles também, os caras daqui. Tem que ficar colado aqui. Abre bem pouquinho. Oi? Ah, qual é? Sacanagem? Qual é? Vai, eu preciso comer a garagem. É, tomou de cima, esquece. É burro aí, PCL. É por aí, mano. Foi burro, viado. Tava no gelo, velho. Ah, tu foi burro aí mesmo, PCL. Fica colado aqui, cara. Vou comprar essa mula, calma aí. Não, tu vai cair, carro 98, carro 98, carro 98. Escalinho tu. Que isso, chefe? Deu bem o cara 28? Boa. Você é pra mim. Finalizar. Azul. Vai, né, velho? Chega aí. Vou cair em cima dessa, forte. X18, papo, cara, 10 malucos. Não tem ninguém aqui, não. Mano, esses caras tá tudo lá pra frente, bora, os caras tão tudo pra cá, ó. Deixa é um certo, drop aí, na direita. Então, os caras tá tudo pra aí, jogador. Que garagem, Pesete? Vai cair no teu loot, Pesete. Vai cair no teu loot. Ah, é muito cara aí, ó. Inimigo à vista. Tanto gelo aí na esquerda. Eu vou lootear, não. Dois dentro aqui, GB. Eu acho. Acho que não, eu não vi não, velho. Não cai no teu loot. Aí, tem na garagem, Luke. Tem garagem. Na garagem pra direita. Pô, direita aqui já, eu acho. Lá do direito da garagem tem, Luke, aqui. Inimigo à vista. Vem cá. 130. Também da esquerda, né? Essa porra é maluca, ele cai em cima dos caras mesmo. O cara um tiro, moleque. É muito burro, velho. Deu loot lá completinho. Tem aí. Tem direita também. Mas eu tá. 50 metros, 50 aqui na direita. Pô, vou lá nesse cara aqui. Jogou pra ele. Fui nele, Lu. Não vai dar pra ir nele, não. Tá em cima. Deitou de cima, Lu. Deitou de cima, Lu. Vai ser finalizado. Tá na ali tudo. Mas também ficamos cedo.
Ele vai ser finalizado, hein? Se ninguém tiver pertinho. Tem colado com vocês aí? É, finalizou de cima, tá? Dá. Cara na minha esquerda, 240, Luke. E os caras tá vindo aqui, ó. Eu tô me abandonando. Dá nada, tá um dois squad, aqui no meu corpo já. Me abandonou, jogador. Ravi, esse cara tá na grade aqui, velho. Eu tô aqui dentro de fato, velho. Dá pra tu encostar no skip, pô. Não. Ah, não, não tô. Tá em cima, velho. Aí, um cara chegando agora. Tem um aqui. Luke tá no mech até então, né? Tem dois na garagem, vou tentar derrubar eles. Deus, é. Tem direito, Luke, tô à direita também. Boa, finalizou. Boa. Tem dentro da garagem? Tá batendo na garagem, só mais um. Mais um da Rise, só. Na tua direita aí agora, Vi. Na frente aí, nesse... agora. Essa aí, isso aí, mesmo. Aí mesmo. Derrubou? É o Discord, isso aí, mano. Esquerda agora, em cima de fac. Provavelmente o último. É, em cima de fac, o último. Ele vai ter que pular, tá, pai? Ele vai cagar no Ravi. O cara já fazendo graça, gastando 37. Foi tu que fez Kali? Foi. Ele tava no jogo, deu um tiro de 51 nele. Tá ganhando. Se fosse na NFL, eu já tava gritando a pampa aqui, ó, comemorando o buia, fala. Calma, não afoba, faz gelo. Cara, aí, isso aí é um bagulho que é impossível. Vamos! Mas como é nenhum... Joga muito, rapaz, vocês são muito bom papo, vocês são, mano, que time maneiro, hein? Tamo junto, rapaziada. Deixa o like aí daquele speak. Deixa o like aí. É nóis. Vídeozinho maneiro. E fala. Tamo junto. Muito aqui, amanhã nós tá aí de novo. Eu sou maneiro.